Poema dedicado a Solange Buttermaier. Solidão a dois. Estou escrevendo uma carta em meio aos plantos. Meu amor, aquele encanto, não sei mais onde vai dar. Tracei um destino meio incerto, coração cheio de sonhos que me permitiu amar. Tudo o que eu queria eu fiz. Construí um castelo verde e amarelo para viver em paz. Ambiente com muitas canções, filhos tocando e cantando, construindo novas gerações. As músicas pediam ensaio, na vida contemplava a família Buttermaier. Salete e seu sorriso fácil, tudo topava, alma de menina cheia de graça. Palavras se cruzavam amparadas por uma régua. Cuco tocava a meio-dia sem trégua. Lembrava que o tempo passava, as lembranças ficavam. Mamãe tinha muitos poderes, mas não pôde congelar aqueles momentos sublimes. Seus filhos precisavam andar, foram preparados para o mundo e partiram em revoada. Ficaram à mesa muitos lugares, quartos e leitos desocupados. Aqui dormiam meus filhos amados. Alma e coração de mãe vão longe, embalam seus filhos em orações, na Suíça, Portugal e sul do Brasil. Estou leve, livre de amarguras, minha fé em Nossa Senhora é a cura. A Deus, minha gratidão. A Nossa Senhora, o meu coração. Renato, não dá para deixar para depois. Agora somos eu e você. Uma solidão a dois. Rosinha, muito obrigado por esse poema maravilhoso feito com a minha mãe. Com muito carinho, né? E o outro feito baseado numa música minha chamada Solidão a Dois, que foi um título dado pela minha mãe ao ela escrever uma carta para mim, dizendo que todos os filhos saíram e ela ficou com meu pai. Você captou a mensagem perfeitamente e transformou a música em poema. Muito feliz, e aqui está a nossa querida mamã. Ah, essa é uma história vivida dentro dessa família, né, por alguns anos. E a história da Salete foi uma transformação muito positiva na minha vida. Fico muito feliz, não foi ela que me encontrou. Na verdade, fui eu que a encontrei. Encontrei essa família. Muito obrigada. E quantos anos ficamos sem se ver? 37 anos. Mas nós estamos melhorzinhos. Né? Grande Rosa, Rosa Maria, onde vai Rosa Maria? Yeah. Muito bom. Vamos daqui? Não.